Olá, meus alunos, bem-vindos a mais uma aula. A gente vai continuar estudando os polígonos. Só que agora a gente vai ver os elementos que constituem um polígono. Quando a gente vai tratar sobre polígonos, é muito importante a gente saber a localização de cada um desses elementos, a gente saber o que são cada um desses elementos. Eles futuramente vão ter valores. Fórmulas, então primeiro é importante a gente conhecer eles. Esses elementos são características de todos os polígonos. Então, qualquer polígono que a gente for estudar vai ter esses elementos aqui: eles são os vértices, os lados, os ângulos internos, os ângulos externos e as diagonais. A gente vai ver cada um deles separadamente, ou seja, a gente vai ver o que é e para que serve cada elemento desse. O primeiro elemento é o vértice. Por definição, vértices são os pontos comuns a dois lados do polígono. Então, coloquei até uma setinha para vocês verem o ponto A, o ponto A ele pertence ao lado AB e ao lado AD ao mesmo tempo. Então, sempre que isso acontecer, a gente vai chamar de vértice. O vértice é a quina do polígono. O segundo elemento são os lados. É um elemento até que é mais do nosso dia a dia, né? é um elemento que a gente já está mais acostumado. Por definição, lados são segmentos de reta que contornam o polígono. Ou seja, tudo que mostra qual é a forma do polígono é um lado. O lado nada mais é do que o encontro entre dois vértices. Aí eu coloquei vários polígonos diferentes para vocês verem, que independente do polígono. O importante é a gente conseguir contar o número de lados. Agora a gente vai para a parte de ângulo. A gente tem ângulo dentro e fora do polígono. Essa parte é muito importante a gente observar porque pode gerar dúvida, pode gerar confusão. Então, primeiro eu vou começar da parte mais simples, que é o ângulo interno. Interno é tudo que está dentro. Do polígono. O ângulo interno ele é a abertura entre dois lados do polígono. Então, coloquei para vocês aí um polígono de seis lados, um hexágono. E marquei para vocês ali embaixo no canto esquerdo o que é, que é um ângulo. Esse ângulo está na parte de dentro do polígono, por isso que ele é um ângulo interno. O ângulo externo não é formado por dois lados. Essa é a parte que mais gera dúvida. O ângulo externo ele é formado por um lado, então um lado do polígono, e depois pela extensão de outro lado. percebo que nesse exemplo que eu coloquei, eu fiz as, intenso, as extensões. Até em linhas pontilhadas, para vocês não confundirem. Então, a gente tem que fazer isso. Sempre colocar a extensão do lado para achar o ângulo externo. Então, tomem muito cuidado. Ângulo interno formado por dois lados, ângulo externo formado por um lado, e a extensão do outro lado. O último elemento aqui é a diagonal. A diagonal é um segmento de reta que liga dois vértices não consecutivos. Ou seja, coloquei até nos exemplos aí. Tudo que for a ligação entre dois vértices e não for um lado é uma diagonal. Coloquei para vocês aí um polígono com quatro lados, um com cinco lados e um com seis lados. Existem mais diagonais nesses polígonos. Mas, por enquanto, a gente não vai falar sobre quantidade. A gente vai falar só se existe ou não a diagonal. Esses, então, são os elementos do polígono, esses cinco que a gente viu. Nas próximas aulas, a gente vai aprender como exercitar com esses elementos. Por enquanto, é muito importante que vocês conheçam cada um desses elementos. Desejo a vocês bons estudos. Qualquer dúvida, podem me procurar.